Salve, salve, Castas! Estamos aqui ao vivo em mais uma noite encantada a partir da Roma Negra, Salvador, a maior cidade africana fora da África. Véspera da festa de Emanjá, o povo tá todo na rua, tá uma alegria, que maravilha! Salvador tá muito bonita, muita, muita, muito batuque, muita celebração, muita oração. A gente tá muito é, feliz com essa perspectiva do verão chegar aqui na véspera. Dia e lógico vocês sabem que amanhã vai ter muita festa que se você não é daqui de Salvador mas está chegando amanhã a gente vai ter no rio vermelho na celebração durante todo o dia começa bem antes do dia raiar e vai até umas horas na noite porque vai ter muita música muita festa muita alegria muita fazenda muito tudo né Cardoso vamos lá vamos lá de manhã cedo de manhã cedo a gente tá lá para poder a gente fazer o nosso o nosso a nossa mentalização né de energias positivas com o povo da Bahia firme e forte Gente, em nome de todos os nossos apoiadores aqui, o Sampaio Sabores, o melhor hambúrguer gourmet da Bahia, e também o nosso princiado, o original Atelier, é, também mandando um salve aqui para toda a nossa equipe aqui, o nosso Valter São Cabeça, o nosso diretor técnico. É, exatamente. Nosso diretor geral também, Jorge Billy. Fala no microfone, velho. Toda vez é isso. Vou até lançar uma enquete hoje aqui, já que tem um bocado de gente que torce pro Bahia. Vocês acham que aquele gol foi, foi legítimo, aquele gol do Bahia? Não, foi, não. Não foi roubado. Pra mim foi roubado. Né? Não, eu só quero saber de vocês aí. Foi roubado. Não precisa foi, me. Não precisa, certeza, não precisa o me... jogador tava impedido, inclusive. Não precisa ser ignorante comigo, não. Não foi, de, foi de mão. Porra, <laughs> francamente, francamente. É, vamos logo saber isso dele. O convidado não, é o é, o convidado, o convidado, não pô. O convidado Deixa eu apresentar ele pra ele responder o isso. O é campeão campeão olímpico. Você acha que ele vai ser o quê, Vitória? Ah, para... isso, pelo amor de Deus. <laughs> também a nossa produtora Suane, muito obrigado Suane por tudo. E hoje com a presença mais do que especial do nosso Cardoso também, que hoje vai fazer umas considerações. Afinal de contas, ele também treinou na mesma modalidade do nosso do nosso campeão olímpico que está aqui. Não é isso mesmo? E se você está aí é, é, acompanhando a gente ao vivo, você sabe que você apoia o nosso canal se inscrevendo, ativa o sino, compartilha, dá like, faz aqueles correios todos. A maioria das pessoas já sabe disso, mas a maioria dessas pessoas não fez ainda isso, um, disso um hábito. Então é importante para você valorizar aqui o nosso canal, apoiando os nossos, as nossas e os nossos. Por que não? Valorize os nossos aqui com a gente no Baiacast É isso aí. Sem mais delongas, acho que a gente já fez um spoilerzinho aqui no começo. A nossa honra genuína, um orgulho para nós, é, principalmente nesse momento que a gente tá voltando à vida aí, as festas populares aqui da Bahia, que são tão importantes do, do ponto de vista aí, identitário. Esse cara é um orgulho pra gente, o nosso campeão olímpico, Robson Conceição. É. Obrigado, cara. Valeu, valeu, boa noite. É, Bahia Cast, pra mim é uma honra estar aqui presente com vocês, contar um pouco da minha história, um pouco de resenha aqui pra, também. Então, muito boa noite, galera, e vamos que vamos resenhar o máximo possível. <risos> <risos> Pô, velho, você sabe que não é todo dia que eu fico nervoso de fato que vai entrevistar, <laughs> porra. É uma onda, velho. É, acontece. Mas eu, eu creio que é muito esse aqui aquilo que eu falei no começo, assim, de um sentimento genuíno, assim, de orgulho, cara, né? assim, quando a gente. É, sabendo que você é um cara que, que batalhou tanto para chegar, né, onde você chegou e vai chegar muito mais ainda e é um, um espelho. a gente aqui no Baixada sempre tem essa perspectiva de, de colocar esse compartilhar esse arquivo audiovisual como uma referência para os mais jovens, né, que precisam. com certeza, né, assim como eu já, já tive, tenho muitas referências no esporte, na vida também. hoje para mim ser uma referência, né? principalmente para o público baiano que Sempre me acompanhou, sempre está enviando energia positiva. Para mim é uma honra imensa ser baiano e poder levar a Bahia para o mundo. É, maravilha. É isso aí, tem uma bancada aqui, já começou no in off aqui. Pô, vai ter muita confusão aqui. Uma a primeira resenha, é logo para começar. Você é Bahia ou Vitória, velho? Que pergunta mais, <laughs> mais <laughs> óbvia O cara é campeão ali vai ser Vitória, pelo amor <laughs> de Deus, Sérgio. Ah não, pare. Ô, Billy, você não precisa ser rude com as Até pessoas pra assim. Porque... Na corda. O cara foi nascido e criado na corda de Bel do Chiclete, só tem Bahia. Não, ali, véio, não Pô, velho, não, velho, nada a ver, não, velho. Você, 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 você é muito rude, sabia, velho? Não precisa seguir ignorância, não. Você tá assim porque eu perguntei em off se, o, se aquele gol foi legítimo, né? O último gol? Não foi, não. Eu acho que foi roubado. Hum, Rally foi roubado. É certo. Eu foi Vai ter resenha aí com certeza. Eu disse que menos de nove eu não comemoraria, mas. Paciência. Mas é isso é Bahia? Bahia. 100%, não tem como, né? Não sei. <laughs> <laughs> Vem, Carlos, mas me conte aí. É, você é um cara que, sobretudo, sua história nos emociona muito, né? E nos serve de referência de, de tudo, de autoestima para o nosso povo, como a gente falou no começo. Porque você passou por muita dificuldade para poder conseguir chegar a esse ponto que você chegou. Né? Como foi essa trajetória? Com certeza, né? Sempre há obstáculos e dificuldades em nossas vidas. Temos que saber superar, né? dar a volta por cima, treinar cada dia mais forte, focado, determinado para poder... Que possamos é, ultrapassar os limites, ultrapassar uhum. nossos obstáculos. Então, meu início no esporte foi muito muito difícil, sofrido, sem apoio, sem investimento, mas, graças a Deus, a minha, minha equipe, minha família, eu nunca desisti. Sempre continuei em busca de meus sonhos e meus objetivos, porque eu tinha pessoas ao meu redor que acreditavam em mim, então... Tudo isso foi necessário para que eu pudesse me tornar campeão olímpico e hoje ser essa pessoa que eu sou. Maravilha. Porra, campeão olímpico, velho, fala aí, velho. Porra, é uma coisa assim tão. Ah! Né? Um atingimento. Olha campo... como foi esse processo até chegar, é, a campeão é. longe, chegar à seleção? Você e começou, tal? A treinar, começou a treinar aqui com que idade aqui na eu Bahia? Comecei a treinar aqui na Bahia com 13 anos de idade, um projeto social lá no bairro de São Caetano, né? Eu sou da Boa Vista de São Caetano e esse projeto era no São Caetano. Eu iniciei nesse projeto social. Mas não comecei pra ser atleta, comecei pra brigar na rua. Porque eu gostava Sério? brigava muito na rua. Tem um tio que ele era muito famoso lá no bairro, porque ele brigava muito carnaval, atrás do é o Olodum, Muito famoso. Então, Essa coisa do carnaval de brigar é, na rua. Eu ficava escutando aquelas histórias, que meu tio fazia isso, fazia aquilo, e eu queria ser igual a ele, ele procurava a briga na rua e tal. E não, não, não tinha condições de pagar uma academia. Com um, uma certa época surgiu um projeto social que era dos 13 aos 16 anos, não pagava academia. Foi aí que eu comecei a treinar academia, para brigar na rua. Só que meu técnico na época, que era Leno Brito, viu que eu tinha um potencial e Nino, vamos treinar, eu vejo você um dia na seleção brasileira de boxe, vamos treinar, vamos seguir aqui. E aí eu fui escutando os conselhos dele, escutando, treinando, e foi aí que tudo começou. Comecei a treinar boxe. Em 2005. Não, comecei a treinar. Minhas três, quatro lutas, primeiras, eu perdi. Mas eu tive Lino, tive Egbert, que era meu técnico, tive minha família que acreditava em mim, falou: não, Nino, continue, você tem potencial, não desiste, então vamos seguir juntos, eu estou junto com você na vitória, na derrota. E continuei treinando, seguindo, seguindo, seguindo. Fui começando a me destacar. No ano de 2005, meu primeiro campeonato nacional, campeonato brasileiro. Eu fui, me tornei campeão brasileiro com. 17 anos. Caramba, velho. Eu fui o primeiro campeão brasileiro com 17 anos, porque hoje, com 17 anos, você não luta mais campeonato elite. Uhum. Tem uma separação, juvenil, Sim. As Categorias, né? Categoria. Uhum. Naquela época tinha, mas eu lutei assim mesmo, com 16, 17 anos. Fui no adulto e fui campeão brasileiro. Foi é que tudo começou no ano de 2006, era para ser convocado pra seleção, eu não fui, ia desistir. Caramba. Na... Quase, quase desisto. Só que, na época, meu, meu mestre Bel ligou pro presidente da federação: o Bozelli, Robson está aqui comigo, que foi campeão brasileiro, vocês prometeram que iam levar ele pra seleção e não levou. Aí, Bro, Bozelli: Não, Bel, espera aí. Na mesma semana, mandou minha passagem, eu fui para São Paulo. Fiquei lá no um, ano um, um, de 2007 inteiro, somente sem receber um, um incentivo, um salário nem nada, só alimentação e treino. Fiquei lá. Viajei para o meu primeiro campeonato, que foi na República Dominicana. Lutei e fiz duas lutas lá. Ganhei a primeira contra o dono da casa. E a segunda, eu perdi para o melhor atleta na época, bicampeão olímpico, bicampeão mundial, perdi por apenas quatro pontos. E todos os atletas que ele pegava, ele nocauteava rápido. E foi aí que tudo começou, se desleixou. E eu... Aí você foi de igual para igual com ele e, e, e só perdeu por quatro pontos. Só perdi por quatro. Pontos. De certa forma, foi uma vitória, né? uma vitória lutar com um atleta naquela época, o melhor de todos, bicampeão olímpico, bicampeão mundial, e perder por apenas quatro pontos. Para mim, foi como se fosse uma vitória. Sim. Mas, Robson, é, como é que está a situação dos atletas atuais, será que estão passando pelas mesmas situações que você passa hoje ou as coisas estão melhorando para o Hoje, graças a Deus, graças a meu resultado e resultado de outros atletas, é, é, os atletas da seleção brasileira vivem uma época muito boa, com viagens, alimentação, boa remuneração. Então, hoje, o boxe olímpico brasileiro, os da seleção brasileira não podem reclamar de nada. Mas é, é que legal, eu, eu, né? A, a gente é, até, é bom a, isso. A, a gente até recebeu no Instagram. Uma questão do, do boxe, que parece que tem uma empresa russa que faz a, o patrocínio e estaria até talvez não tenha boxe no, no, na próxima no, na Olimpíada. Isso é, é você já está sabendo sobre alguma coisa sobre isso e Bem, tal. Está tá esse critério de ter ou não ter por conta de, da AIBA, porque a AIBA era a organização que cuidava do boxe e teve algumas, alguns desvios. E aí agora mudaram essa organização de aibra para Iba para tentar mudar e estão tentando com que seja possível ter Olimpíadas ainda do boxe. Mas é, não tem nada de certo ainda. Não está definido se vai não, ter nada ou nada. Né? definido. definido. É. Os russos estão entrando com vários BO agora, né, velho? É, vários, vários BO que estão rolando agora. E, e então você hoje o, a, a seleção brasileira está indo com uma chance boa, se tiver. A gente tem uma chance boa aí, atletas tem, com, tem, de medalhista? Tem, tem, a Beatriz. Além de você, lógico. Tem a Beatriz. Hoje eu não luto mais boxe olímpico, é somente Sim. Um boxe profissional. Certo. Mas temos uma grande, uma grande juventude aí que está representando hum. muito bem o boxe brasileiro. Você citou uma que foi? Agora Beatriz, se... tem Beatriz que é bailarina, tem um Keno Marley, Sim. entre outros atletas que estão muito bem preparados para representar o Brasil 100%. Maravilha. E você dá pra, dá pra ver, assim, por exemplo, na seleção brasileira tem muita gente do Nordeste? Como é que tá esses. Ou, ou era mais difícil, tá ficando melhor agora, tá ficando mais profissional? Como é que tá isso? A seleção brasileira tem do Brasil inteiro, né? Da hum. Bahia tem quem não tem a Beatriz, tem o Joel, tem a Tatiana. Tem uns, uns cinco a seis atletas aqui da Bahia, representando o Brasil. Num atletas, total de quantos? Quantos são? Cinco a seis atletas. Sim, mas eu digo, dentro da, dentro da seleção. seleção deve ter uns. Uns 15 a 20 atletas. Sim. É um número significativo, né? Com 100, sim. É, porque a gente já tem uma tradição, né? De bater certo. A Bahia <laughs> tá sempre representando <laughs> o Brasil, né? É, sempre tem uma maior parte de atletas baianos na Seleção Brasileira. Sim, isso é legal pra caramba, né? Porque a gente tem, enfim, uma pessoa também que passou pela sua vida, que, que foi o Dória também, que, que se tornou uma referência, inclusive, mundial, né? Pode-se dizer, né? Com certeza, né? Dória é um técnico que se, que se destacou bastante, tanto como... Atleta e agora como técnico, né? Já revelou popô é, Minotouro, Minotauro, Onda Silva, eu, tem o Hebert Conceição, tem a Adriana Araújo, entre outros atletas. Então é um. Já escreveu o, o nome dele na história, Com né? Com certeza. Pra mim é o melhor técnico brasileiro que tem de boxe. Você, mas você ainda tá treinando, você ainda é treinado por ele, no caso? Sim, não. sim, 100%. <laughs> e aí, ele é linha dura mesmo? O treino é puxado. É, o treino é não puxado. Vamos ah, falar você, disso. Vocês eram crianças, mas eu assisti quando ele foi campeão aqui do Balbininho, isso, tal, não sei o quê. Isso. Foi uma luta, nunca, Acho que foi minha segunda ou terceira luta. O cara era quase assim do seu corpo. Agora tava tá mais, tá mais é, assim já. Agora, digo, é, tá, é, tá, é, tá, tá, tá chato, tá chato. É, foi muito bom mesmo. Fiquei muito emocionado com ver o Baiano lutando daquela forma. Teve uma época do Balbininho em que era boxe alguma, é. um atrás do outro. Foi muito emocionante. Robson, é uma coisa assim que eu sempre me preocupa é, em passar para a rapaziada aqui principalmente os mais jovens é ter assim a gente hoje vive um mundo em que parece que as coisas são muito fáceis né com a internet essa coisa toda e a gente sabe que é, do mesmo jeito que a gente que é artista que tem né, uma, uma, uma carreira artística o, o esportista também né o, o profissional do esporte ele também tem uma vida de muita renúncia E eu sempre fico preocupado em dar essa referência para a galera que a galera pensa que é só chega lá dar dois murros e tá tudo certo que nada conta conta como é essa disciplina para um uma atleta nesse nível, para competir mundial? Bom, um atleta, para competir internacionalmente, tem que abdicar praticamente de uma vida inteira, né? Eu, desde muito cedo, abdiquei de tudo na minha vida. Eu não tive uma adolescência, não tive uma infância. Hoje eu tenho duas filhas, não aproveito 100% o crescimento dela porque eu tenho que me dedicar 101% a cada dia no treinamento. Até academia. por elas mesmas, né? Viagem, é. para poder dar um conforto claro, ela com certeza dar uma vida... Tudo melhor. Certo. Então, eu me dedico 100% a cada dia. Então, abdico de estar com ela, de estar indo em muitas festas. De vez em quando eu vou até nenhum assim, mas não como uma pessoa normal, tá? De, sempre, sempre. Uhum. Então, nossa vida é uma vida de abdicações, né? de viagem, de estar com a família, para poder estar se dedicando com treinamento, aniversário de familiar, até um próprio aniversário, um ano novo, um Natal. É, com a gente é assim também. Então, a gente abdica de muitas coisas para ter uma vida melhor e dar. Um futuro melhor para as pessoas que amamos. Com certeza. Você, você, por exemplo, você começa. Quando, quando é que fica duro? Você, porque, assim, você tem uma rotina de, de exercícios e, e de dieta e tal, beleza. Aí, quando chega, por exemplo, quanto tempo antes da luta que você tem que virar radical mesmo? Que aí você começa a controlar a alimentação? Não pode comer um sampaio sabores, que Bom, um hambúrguer é nada. Praticamente dois meses antes de uma luta. Aí, dedicação total, alimentação. Treino. Apesar que o treino é forte o tempo o todo. O tempo todo, né? <laughs> o tempo todo o treino é forte. Só Quantas horas pior. por dia? Bom, faço o treino de segunda a sábado, às vezes até os domingo também. Aí pela manhã faço a parte técnica, né que é a parte do boxe, que é praticamente de uma hora e meia a duas horas. Hum. E à tarde, tipo segunda e sexta, é corrida longa na rua, uma hora de corrida. Terça e quinta é treino na academia, musculação. Uma hora e meia também, à tarde... Total, total deve dar umas quatro horas de treino por dia. Por dia. Por dia. Por, de segunda a sábado. De segunda a sábado. É por isso que Cardoso, Cardoso foi, foi fazer outras coisas na vida. Cardoso não. Você chegou a, a dar umas, uns murrosinhos, Cardo? Fala aí, microfone, bota o Cardoso aí. Cardoso. Cardoso, inclusive, treinou também na mesma academia, não foi? Fala um pouquinho da sua experiência aí. Eu treinei assim, mas eu sou muito tempo antes do do Robson aí. ele é novo ainda eu a gente estava conversando aqui em Off eu fui perguntando a ele porque quando eu entrei na academia de de Dória né na época lá que treinava várias pessoas tinham um tinha o Kelson né que ele conhece que é um grande um atleta. grande referência um grande atleta isso. baiano representou a Bahia muito bem isso até você falou que até sua esposa nessa época já treinava lá já né? treinava sua lá. esposa também é, é, é fugilista, né fugilista. ela ela fugilista, foi né? a primeira mulher a se classificar para os Jogos Olímpicos campeã sul-americana seis a sete vezes então caramba ah, dá, <laughs> E você, Cardoso, não seguiu para trocar umas, uns murros com, com o Robson e com a é, turma? Porque? porque assim, porque quem te vê assim, né? Briga em sua casa não tem, porque o negócio não, pega. Né? <laughs> mas ela, em virtude das, das meninas, hoje ela, hoje ela treina, é... mas não profissionalmente. Ela treina, se dedica à família, né? E agora começou a dar aula no projeto social, né? Ah. Que que surgiu lá em Roma, o, o centro de treinamento de boxe, que surgiu depois de minha conquista olímpica, né? Depois uhum. de o governador prometer de eu cobrar muito durante esses anos inteiros. É, graças a Deus, saiu esse centro. E hoje tem uma galera lá dando aula, inclusive minha esposa. Eu lembro que teve isso. Você foi mesmo cobrar mesmo, né? Cobrei. Que tinha prometido. e <laughs> muito. Foi, né? Como é? Você ficava lá, tipo, toda semana ia lá? Ligava? Não, Como? praticamente, aí, cada oportunidade que eu tinha em eu uma matéria... Sim... Eu sentava ali a porrada é. e saía a divulgação toda, ele respondia de lá que ia sair, mas enquanto não saía, eu continuava cobrando até que saiu. Pronto, e hoje quantos jovens estão lá? Hoje tem uma galera, praticamente as aulas lá são terça, terça, eu acho que a semana inteira, quatro vezes na semana, tem aula pela manhã e pela tarde, tipo, minha esposa dá aula terça e quinta, ela começa de uma da tarde até cinco, então são várias turmas, hum. várias turmas, então não, não sei praticamente quantas pessoas. Qual dos dois do casal pergunta aqui e off, Qual dos dois do casal é mais ciumento? <risos> <risos> A esposa. <laughs> e aí, quando você já viu, você acorda já no outro dia, tá? E aí ela, ela chega junto, ô rapaz, sabe? ela Olha, cobra, mas sai? a mente é tranquila quando a pessoa trabalha certo. <risos> <risos> não se preocupa muito, não. Se anda na linha, tem um negócio tranquilo. Não tem por que se preocupar. Tem a confiança já do <laughs> é. campeão e tal e o apoio que de, de dentro de casa como é que é assim ela te dá muito conselho e tal conversa muito sobre sua carreira. Com certeza né essa conversa né? até você tá treinando faz uma coisa errada tal você pode fazer assim para melhorar é, pode treinar dessa forma sempre a gente conversamos para poder eu a cada vez poder evoluir melhorar na minha performance. Agora, isso é muito legal, esse, vocês terem a mesma profissão, né? Porque, como você falou, a questão do apoio, né, também, Com né? Porque... Certeza. Eu já entende, é... já sabe. Como é até a questão quando começa a tirar peso, que não é uma coisa legal, tipo, eu tiro 12 quilos. Oh. Parece que dessa carcaça aqui sai. 12, 12 quilos? quilos? <laughs> Meu peso normal é 70, hum. eu luto no 58 e 900, então tem tá que baixar tudo, e quando você começa a tirar peso, é estresse. Tá Sim, entendo. você fala porque isso tem um, tem um impacto psicológico mesmo, né? você fica estressado mesmo, fica né? Estressado, ficar com fome é bom, é... <laughs> agora é 72 quilos, agora, esse peso agora é 70, é... ficar com fome é bom, é... rapaz, 58 <laughs> E 900. Nove, e, e tem que bater mesmo no dia, né, bicho? É, aí você pesa no, um dia antes, no outro dia, é a luta. é no dia da luta você já pode estar com o peso que você conseguiu. Tá. Bater. Qual foi o máximo de peso que você já conseguiu? Ou, ou normalmente é, é, é exatamente esse o limite, Normalmente é, isso? é esse mesmo peso. Mas você perde gradativamente ou é como aqueles caras do UFC que perdem no outro dia, assim os cara Não, geralmente eu faço uma dieta antes pra manter os 70 quilos, porque o treino é muito intenso, muito forte. Se você só treinar e não se alimentar bem, o peso. Uhum. Acha muito. Aí eu faço um, a, a dieta para poder conseguir manter o peso em alta. E aí, duas semanas antes da luta, eu começo a fazer a dieta para baixar peso. É tipo: antes disso, eu faço seis refeições por dia. Dois meses antes, seis refeições por dia. Quando eu começo a tirar peso, é três, quatro refeições no dia. Que é uma alimentação normal, praticamente normal. Mas aí eu introduzo a água. É, antigamente os, os técnicos é, passados não deixava o atleta beber água para tirar peso falava que aumentava peso que era ruim mas só que é totalmente diferente tipo nessas duas semanas que eu começo a tirar peso eu começo na primeira semana seis litros de água por dia uhum. acordo um litro e meio aí tomo um café vou treinar quando eu volto para casa, eu já bebi 5 litros de água. Caramba! Que eu levo pra academia, a água contada, marcada certa, aí tomo 5 litros de água. Eu volto para casa, almoço, mais um litro total. Primeira semana, 6 litros de água por dia. Aí na semana da pesagem, o corpo continua achando que você vai beber aquela quantidade de água. Aí o que eu faço? Segunda-feira, 6 litros. Segunda, cinco. Aí vou baixando um litro. Hum. Por dia. Aí, um dia anterior à pesagem, meio litro de água. O corpo continua achando que você vai jogar água e continua... Botando assim, pra e, fora. E, sim, e, sim. O peso vai todo embora. Ah, Aliás, é, isso mano. foi até um problema que teve entre Popó e o, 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 o seu treinador, né? Que ele, o Popó disse que era muito grato a ele mas a forma que ele tinha que perder peso segundo o Popó a gente aqui é segundo Popó era, era muito radical então ele se sentia acabava se sentindo fraco e tal né deve ter mudado né deve, deve ter as mudado, coisas mudam com certeza Deve com ter, para outras pessoas na equipe e tal né? mas você sente alguma fraqueza no, no dia da, da luta como é que é você no tem... dia da luta não até porque eu já tenho eu tenho 24 horas para me recuperar Sim, depois da pesagem. Porque antes da pesagem, o pior momento é no dia da pesagem, que você acorda, acorda pela manhã, cedo, oito horas, a pesagem é meio-dia, uma da tarde. Hum. Aí você fica aquele período todo com fome. <laughs> Eu acho que é o pior momento da vida. <laughs> Você espera de 8 da manhã até 1, duas da tarde com fome, sem poder beber água. Nossa, cura derretada, velho. E é muito louco isso, porque outro dia eu tava vendo, não sei, não sei quem, mas era alguém que tinha que perder peso também pra alguma luta, alguma sei lá, no MMA, alguma coisa assim. Não, mas os caras do MMA, alguns fazem diferente. Tipo, os caras deixam pra perder 5, 6 quilos em um dia. Sim, e sim. Aí, com certeza. Eu achei bizarro Perde muito mais força do que você fazer uma alimentação regrada, tudo direitinho. E poder, Sim. na hora de recuperar, Ui. recuperar com alimentação saudável. Os caras, nenhum dia só, a gente tira coisa assim: pega uma banheira quente lá no Sim, Isso aí anos eu anos. achei bizarro. Tem um sal que você bota o sal na água, você ali ali, 20 minutinhos, sai um quilo, dois quilos. Porra, velho. É bizarro isso cara aí. E pega... os caras botam, assim, umas, umas, tu... umas toalhas, assim, é. aí fica controlando a temperatura pra poder e... não ter Eu... ataque cardíaco, um negócio louco. Eu até faço isso, mas, tipo, um dia só, os caras querem fazer... Um dia pra tirar meio quilo, um quilo, os caras tiram é, cinco quilos, uhum. seis quilos... É de, uma, de uma só vez. E aí o corpo não aguenta. Com certeza... Fica muito mais fraco. Nesse momento que você está com muita fome, você pensa em algo assim, tem algo que bate na sua cabeça que dá aquela... Você muita... pensa em tudo, velho. É, tudo quanto é, é comida, é refrigerante. Mas depois que você pesa, <laughs> Aí você fica de boa. <laughs> aí você bebe uma água, passa à vontade. Agora, vou fazer uma pergunta de um cara que é lei. Eu fiz algumas artes marciais, é, mas eu... Rubio, eu não pode mentir não não é no podcast. Profissional, Mas é uma pergunta que eu queria fazer para um campeão Agora, como aí, você. Por exemplo, existem os pesos as categorias, certo? E tem o peso pesado, super pesado e tal. Não sei. A gente sabe que o, peso, o pesado super pesado está acima de, de você. Mas na hora do. do você entraria num ringue com um cara peso pesado? E tipo assim, qual seria o seu pensamento? Você falar, esse cara tem vantagem para mim, <laughs> ou se ele vacilar? Se ele deixar o questionário. No treino ou até entraria no treino, mas para uma luta. É, tem mais dificuldade é questão do peso, o cara tá mais pesado, a porrada é mais forte, então... É tem que ser cada um ser cada, cada qual, qual, né? Cada um na sua. A, a pergunta que não quer calar, você lutaria com, contra Popó, por exemplo? Rapaz, lutaria, velho. Tranquilo, tranquilo. Mas é, mas é a mesma categoria. <laughs> Faça aí. Não, é, não vamos não, fazer aquele... Tá pra saber, só pra saber. Faça o desafio, quem sabe... não. <laughs> Eu sei que ele vai vir aqui, né? O ah. popó aqui. Assim. Mas você subiria ou ele desceria, né? Também tem isso, não é isso? Aí, no caso, já ter que chegar a essa não, conclusão, né? É. Eu acho que ele não ia conseguir descer é. o peso. Hoje fácil, hoje, hoje, é, é, é. hoje... É. também então, difícil. É. Mas, então, não é, não não é, é fácil é. também ganhar peso assim, mas a gente poderia fazer uma apresentaçãozinha, é. uma luvinha, um toquinho, qualquer não é coisa assim. Ele e é. o nome, né? Se você vai, fizer, é. tá lançado o um desafio. Se você fizer com o popó, eu faço com o Billy também. Bora, irmão, bora! Você é. é de óculos. Sabe, é. o Robson, faça aí o. o, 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 o se você quiser também, né, irmão? Daqui a pouco a galera levanta a minha culpa, hein? É. Faça aí, fa... olha aí pra câmera e diga, popô, quando popó. você quiser. Vamos nessa, campeão, vamos fazer essa brincadeira aí pro público ver. Robson é. Conceição, Brabo versus Asselino Freitas. Popó, Aê. tamo junto. É. Vamos à interação aí? Então, já tá rolando interação aqui. Everton Pigmeu, esse é o nome de lutador. né não? Vamos lá. Pronto, ele mesmo, Everton Pigmeu. Eu tenho uma pergunta para o nosso campeão. Como ele vê o boxe no interior da Bahia e como andam os incentivos para, usar para os atletas do interior e concorrer com os atletas da capital? Obrigado. Essa é uma boa pergunta. né? O boxe na Bahia. A gente costuma dizer que a, o boxe da Bahia é a Cuba brasileira, né? O boxe que mais resultado dá para o Brasil hum. e, e particularmente o esporte que mais resultado dá para a Bahia. Todos os brasileiros que vamos somos campeão por equipe. Então, é, há um tempo atrás não tínhamos praticamente poucos incentivos. Tipo, a Sudesb, na época dava um ônibus para a equipe ir para o Campeonato Brasileiro e votar. Então a maioria dos atletas não era remunerado. Hum. Não tinha remuneração, não tinha é, material, academia ad adequada. E no interior é muito mais difícil do que aqui em Salvador. Aqui em Salvador a gente, em qualquer canto, treina, vai na academia, tem muito mais academias, muito mais projetos. No interior é uma situação que é complicada, então é muito mais difícil para um atleta do interior se destacar pela falta de apoio e incentivo. Agora o governo do estado está incentivando, está apoiando mais o boxe da Bahia com esse centro de treinamento, abriu as portas. Né? Então todos da Bahia que quiserem treinar no centro de treinamento podem ir. Tem esse apoio de estar em um local mais adequado, ter materiais, mas infelizmente o um incentivo, a remuneração para um cara que quer ser atleta de verdade ainda está um pouco difícil. Para o interior, então, mais difícil ainda, mas cabe a cada um continuar persistindo nos seus sonhos, nos seus objetivos, nunca desistir. Seguir em frente no que ele acredita e que com certeza um dia vai dar certo. Bom, eu acho muito massa, Robson, porque eu, a gente fica pensando isso, né? Chega aqui várias pessoas de várias áreas. E lógico, a Bahia é um estado que ainda, apesar de todo e qualquer avanço que a gente possa sinalizar, mas a gente sabe que é uma situação ainda socioeconômica sabe difícil. Vai fazer muita coisa. Isso. E aí, assim, pô, você... quando você fala isso aqui pra gente, a gente fica pensando nisso. Que, porra, bicho, é, com tanto resultado, cara, com a tua história era para estar bombando de patrocínio, patrocínio né? Não só do consigo. poder público, como, do, como também da iniciativa privada, né? Muito Patrocinadores, difícil, muito né? Difícil. Eu como campeão fui campeão olímpico em 2016. Não tive um patrocínio, uma empresa que chegasse para apoiar, dar um incentivo. Mas graças a Deus e a é meu resultado, eu pude ter uma empresa como a Top Rank, que é uma empresa americana que gerenciei minha carreira, que com isso eu pude me destacar bastante, chegar a títulos mundiais, e hoje conseguir ter uma conquista, ter uma vida melhor. É, meu irmão, Deus te abençoe mais ainda, porque é, isso, a gente espera muito assim que com essa, esse esforço coletivo de, de, de quem se interessa por isso, quem, quem acredita que deve valorizar é, o nosso esporte, até mesmo como um... Uma, uma possibilidade de recuperar, como você falou, recuperar muita gente que pode até não se tornar profissional, mas que aquela disciplina, né? aquela, aquela, o aquele compromisso. É uma ferramenta, né? é uma ferramenta muito importante para poder disciplinar as pessoas, tornar. Possa ser que não seja um atleta, mas se torne um cidadão melhor, né? Possa se torne uma pessoa melhor, com os incentivos, os apoios dos técnicos, que os técnicos não é só técnico ele é um pai, porque ele incentiva, ele dá conselhos, ele que ver, mudar a vida da pessoa, fazer que a pessoa pense melhor, vá por um caminho diferente do que talvez ele teria se não estivesse fazendo esporte. Então, o boxe é uma grande. Tanto o boxe como o esporte é né, uma ferramenta de uma forma geral. importante uhum. para formar um jovem, um cidadão de respeito. Pois Bom, é. Oh, Robson, é, por, pelo fato de ser uma empresa americana que te patrocina, é, já rolou algum convite para você migrar lá para a UFC, por exemplo? Não, não, pra você não. Mas você iria? Também. Não. <laughs> você acha que a coisa é Por mais que complicada? não? Eu nunca tive vontade de lutar o essa. Esse negócio é na mão mesmo, né? É só murro. Só murro. <laughs> Porque. Tem uma exibiçãozinha e tal, não, não. Mas não é comum também. É comum assim boxista, é, boxeadores é, migrarem é, né? pra. Hoje tem muitos atletas americanos migrando pro MMA, tanto em vice-versa, né? Um do MMA migrando vindo... pro boxe, boxe MMA, porque MMA, porque é um né? mercado é um mercado mercado americano que a gente pode dizer que o mercado americano de alguma forma é também é o mercado do mundo, né? É. Que a visibilidade é o mundo todo, enfim. É, você, você vai morar nos Estados Unidos? Tem plano para isso? Como é que tá? Nenhum, nenhum. Eu já tive. Eu, eu como sou da, da, de uma empresa americana, eles me ofereceram que eu morasse lá. Mas só com, no meu caso, eu já saí de casa com em 2007. Morei em São Paulo até 2016. Então vivi muito tempo longe de casa, longe da família. Então hoje eu não tenho não tive vontade de morar fora, eu tive vontade de morar perto com minha família. Sim. estar tá mais próximo de minha família, até porque eu passei pro boxe profissional, eu poderia ficar em Salvador, ou em Salvador nos Estados Unidos, não em São Paulo, então eu optei por estar em Salvador. Maravilha. É que é inclusive muito louvável a sua parte, porque a gente sabe que é um é uma quando o sucesso chega, né, que é o que acontece. A gente que vem de família humilde, eu também, eu mais ou menos a história da gente aqui. Aí a gente tá ali batalhando 20 anos, né? É uma luta da porra. Aí daqui a pouco quando chega, chega tudo de vez, né? É. Aí isso acaba mexendo um pouco com a cabeça, o sucesso me mexe um pouco com a cabeça às vezes da pessoa que se torna nessa celebridade num tempo. Isso com os atletas também é, às vezes acontece, né? Porque não tá preparado para aquele dinheiro todo, aquela é. exposição toda, né? Tem tudo isso, né? Se não tiver uma mente boa, se não já vem trabalhando há muito tempo antes, os caras se deslumbra, né, quer fazer tudo de vez e às vezes possa ser que se dê errado. É. é melhor prevenir tá pelo certo do que. A... <laughs> e vem cá, e aquele irlandês, fila, fila da puta, você não dá, não é mais de dar uns murros nele, não, né, que eu não gosto daquele cara. Ah, esse daí eu lutaria um pouquinho com Quando você der um murro nele, você fala assim, Serginho, <laughs> essa aqui é pra você, é em <laughs> é sua homenagem. Eu não gosto daquele fila da puta, aquele irlandês. Apesar de que eu gosto dos irlandeses, mas aquele em especial assim, ali, eu não gosto daquele cara. É demais. É que cara chato, né, velho? <laughs> você acha assim que vale a pena. Os, principalmente essa turma que tem muita visibilidade do MA, mas não só do MMA No box também tem muito isso. Você acha que vale a pena essa coisa do cara ser. Porque, assim, alguns podem dizer assim: ah, mas aquilo ali é profissional. É só na hora pra gente dizer mesmo que vai bater, que vai machucar, que não sei o quê. E falar aquelas coisas todas. Mas depois a gente. Tem alguns que fazem de uma maneira mais profissional. Mas tem uns que perdem a medida, né? Assim, você não acha? Você acha que vale a pena? Tem alguns que passam do limite, mas é uma coisa que o americano paga. O americano gosta de ver esse espetáculo, esse show antes da luta, de ver as pirraças, então tá dando certo, eles gostam, então tá divulgando mais, vendendo mais a imagem do atleta e do esporte. Mas aquele irlandês é chato. Esse daí Mac passa do limite, Mac, Mac, Mac Gregor. Gregor. Pô, não nem falo o nome desse cara não, que cara chato da porra. E, e, e brasileiro assim, tem algum cara chato assim do boxe, que você fala assim, pô esse cara perde a medida, assim, não é boa, não é boa assim? Porra, sim. sim. Não, acho que você. Que o é pirracento? É Chama de pirraça, você é, chamou de pirraça. É, brasileiro é mais tranquilo. Hoje poucos brasileiros fazem isso no MMA, né? Poucos, mas. Se bem que aquele que briga com o. Porra. Como é o nome dele, Billy? Vem cá, porra. Do MMA, pô. Tem um brasileiro que brigou naquele reality show lá com o outro lá com com o inglês lá. Eu não vou lembrar. Daqui a pouco eu vou lembrar o nome dele. Brasileiro. É. Lutou boxe, MMA. É na MMA. Que ele, ele, que, que era, ele era chefe de uma equipe. E o outro era. Vanderlei. Vanderlei, exatamente. Wanderlei Silva. É, é, que brigou lá com. Chegue mais, Pedro! <laughs> Pedro Valente! <laughs> <laughs> é Cadê o microfone do nosso Corrocho e aí? Co cabeça? É assim a é cabeça? Ah, se quiser, <risos> <risos> Rapaz, os caras que estão meio beligerantes, porque a gente tá entrevistando o cara da porrada. É, <laughs> aí os caras estão assim, meio arisco aqui. Billy, inclusive, já marquei de, de lutar com Billy. <laughs> você é mesmo. Você é mesmo. tá aqui? Agora, pronto, agora, tudo bom, velho? Tranquilidade pura. Pô, meu irmão, que massa! Galera, desculpe aí, cheguei atrasado. Ah, mas em casa, é sério? como eu tava dizendo, Billy. Podcast pode tudo. Pode né? tudo, é. é. Então tá pronto. Em casa. Então tô em casa. Já, é. já para saber logo se você é danado mesmo, você também dá uns murros, sabe? Dá umas porrada. Rapaz, eu vou contar, vou chegar contando logo um negócio. Você acredita? que eu já fiz boxe tailandês, meu irmão. Ah. Com essa cara de brabo, com essa cara, <laughs> corria todo mundo para cima de mim. Agora eu, você não vai acreditar qual era a minha categoria. Porque eu tinha na época 16 anos, né? Eu era mosca ligeiro. Ah. Existe, existe, existe essa categoria que é abaixo de 47 quilos. <laughs> eu era mosca ligeira, não tinha ninguém pra lutar comigo. Porra. Era mesmo? Todo mundo era acima, era pelo menos mosca, né? Coisas mais. mais pesada. Muito mais pesadas, né? Hum. Então eu, eu fazia negócio de troca de faixa, não sei o que, era sempre eu sozinho. <laughs> Então eu não, ah, eu não Deus. me arrisco a fazer nada não, meu pai. <laughs> é, de boa. Ué, então eu então resenha aqui. Mas o Anderson, não, não foi, foi, a gente tava falando de quem? Do cara que, como oh, é, Billy? quem foi o Vanderlei era, Vanderlei, Vanderlei que era chefe da equipe e brigava com o outro lá com é o nome do outro, o inglês lá, que é chato com uma porra também. Que ele cuspiu no chão e partiu para cima do cara, não sei o quê. Porra, você aí tá quebrando meu argumento. Sonnen não, né? É esse aí? É, Sony. So, é. Shell Sônia, né? Ah, né? Né? É. Que, ele também é chato, aquele cara, né, velho? Começou, né? Ele começou essa. Essa briga com o Anderlei? Esse, esse, esse estilo aí mais. Esse show, né? Ah, ainda mais, é. Você acha que ali é profissional só? Ou é. Você acha. É, só, só antes da luta mesmo, depois os caras conversam de boa, É, tranquilo. né? Não, mas é, isso, pô, isso dá uma temperada boa, né, velho? Você acha? Ah, eu acho. Quando tem essa rixa assim. Aliás, é só a gente ver no esporte de modo geral, né? Uma coisa que sempre é, fomentou muito é, determinadas categorias eram as rivalidades, pô. Era Lamproche e Senna, que os caras não se falavam, que um queria que o outro saísse da equipe. E né? todo duro. Ah, é, é. isso é um <risos> gás, <risos> <pô>. <risos> Isso é um Esse clássico. Brigava mesmo. Ele brigava aí, mesmo. Aí é verdade mesmo? É, os caras se odiavam. Depois, ultimamente, que os caras começaram a ter amizade mesmo, mas só que antes era briga de verdade. Porra, aí, ó, tá vendo uma boa galera pra convidar aqui, né? É. No dia que já demolir o estúdio todo. <laughs> Chama os dois pra uma entrevista aqui. Pois é, a coisa tá bastante tensa aqui há alguns meses, eu e Billy. Acho que se os caras vieram vai, um, vai ter um pau geral aqui. Deus cara. é mais. Lá ele. Não, mas é profissional, depois que terminar o podcast, a gente fica amigo. Ah! deve, <laughs> né? Oh, tá vendo? Aproveita a oportunidade. No, <laughs> no centro de treinamento, esse agora, né? Que, que o governo ajudou e tudo, e vocês conseguiram é, implantar, você já vê, assim, promessas, nomes assim, jovens que. Ainda não, que tá muito, muito cedo. Mas só que agora. Tem quanto tempo? Deve ter uns um dois a três meses ah, e começou os treinamentos mas já vamos botar uns um, um dois a três atletas no campeonato iniciante que começa agora já vão testar os meninos começar a testar algumas pessoas para ver se tem talento de verdade uhum. isso aí e você consegue assim no olho Conhecendo assim, vendo um, no centro de treinamento um, um menino assim, você já bate o olho, já fala, pô, esse cara tem alguma coisa diferente? Com certeza, você já vê aquele menino tem um jeito, a vontade, vê que tem coragem. Com certeza, quem sabe, sabe. Você acha que é quanto, quantos por cento vontade para um atleta, para chegar aonde você chegou e quantos por cento de talento? Vontade tem que ser 100%, porque... Na, da minha época, teve muitos atletas melhores que eu, que podia estar muito longe, que podia estar onde eu estou hoje. Uhum. Mas não tinha a mesma determinação, a mesma coragem que eu tenho. Tipo, estava lá na seleção, uma, uma, uma grande parte dos atletas saía para balada, saia para noite, pegar a mulher. Hoje mesmo, estava conversando aqui no grupo, aí um amigo meu falou: Ah, mas você naquela época não pegava ninguém. Aí eu peguei e falei, até aqui no WhatsApp eu até mostro para vocês ver que não é mentira minha. Eu falei, mas só é que eu não ia para lá pra pegar a mulher. Eu não tinha o mesmo intuito que você tinha de ir para lá pra pegar a mulher. Eu ia para ser hoje a pessoa bem sucedida que eu sou hoje, e não para pegar a mulher. Aí ele pegou ficou calado. Não falou mais nada, porque ele saía, aí tipo, passava a noite toda na balada, gastava três, 4 mil. Não era coisa de 100 reais, 300, não. Era mil, dois mil, três mil, gastava nenhuma noite. Quando chegava de madrugada ou de manhã, iam treinar com ressaca. Às vezes eu não ia treinar, porque eu não queria, mas eu chegava de tarde para treinar, treinava o que ele treinou de manhã, o que ele treinou a tarde, o que ele treinou na semana inteira, eu fazia nenhum treino só. Chegava nos campeonatos internacionais, dava resultado, e eles não. Eles iam para a balada gastavam esse dinheiro. Aí, quando saia pra treinar ou pra ir pra festa, a Robson não vai não. Se ele chamar a cama dele, vai chamar ele, vai gritar pelo nome dele: Robson é otário, Robson é isso, Robson é aquilo. Mas os caras eram profissionais também? Eu, já tudo profissional. Oh. Isso é seleção brasileira, tô falando de atleta elite. Entendi. Seleção brasileira, que ia pra noite e gastava, e hoje estão tudo aí amigué dando aula de personal sem uma condição financeira boa que poderia poderia hoje estar Sim. muito melhor. Pelo do que talento eu, poderia O talento que eles tinham. Entendi. Já eu não tenho um talento, eu tenho uma coragem, é garra, determinação de treinar forte e em busca do meu objetivo. Então tem que ser 100% vontade. Vontade. Nem sempre o talento vai te levar ao sucesso. Se Você não tiver vontade, não tiver de determinação, querer vencer, querer dar um futuro melhor à sua vida, à sua família. Você não vai chegar em lugar nenhum. Não, não adianta só ter o talento. Tá vendo? Tá claro, tá, viu? Tá, muito massa isso. Tá né? claro. E isso vale para podcast também. Vale pro podcast é. também. É. Tá vendo? Agora, deixa eu te fazer uma pergunta, Robson, que eu sempre sonhei em fazer uma, essa pergunta pra um, pra um atleta profissional. E pra um atleta de, de... Não só profissional, né? Mas de elite, como você. Sexo no, antes da competição é... Porque tem gente que diz, né? Na seleção brasileira já teve essa discussão várias vezes, né? Que, há, que é, faz bem, que relaxa o atleta tal, não sei o que. Tem gente que acha que tira o foco e tal. Eu já falando que a gente tá falando desse negócio de balada e, e tudo mais. O que é que, que você acha disso? Varia de atleta para atleta. Se o cara tá bem preparado, treinou bastante, se dedicou 100%, eu acho que não faz diferença alguma. Mas se o cara tá, não tá indo, treinando bem, não está tendo um resultado bom, vai fazer antes da luta, com certeza vai ter um, um rendimento inferior se ele tivesse certinho. Entendi. Varia muito de atleta para atleta. Eu me lembro que naquele filme do. do da África do Sul, que dá o um lance lá do. do o, o, não, o, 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 chefe, o, o chefe do time, né? O capitão do time, ele, a esposa dele. Chega aí assim, ai, vamos, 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 vamos. Aí ele fala assim, não, não, porque eu quero entrar no campo com raiva. <laughs> é abstinência é sexual. <laughs> com raiva que não transou. É... Dá raiva mesmo. <risos> <risos> Passa essa água aí, por favor, meu bom amigo. Opa, com certeza. Tô... Cheguei morrendo de sede. Vai lá, Cardoso. Tá ligado, tá ligado. Pô, pensei que tava desligado, para vem aqui. Olha só, <laughs> a sua última luta com o Shakur... Eu vi, né? Eu vi a luta, achei bastante legal, assim. Eu queria que você me, me dissesse assim. Você foi derrotado, como né? Se se acha que houve algum erro em sua estratégia, você acha que fez uma luta que você poderia fazer? Você teve alguma dificuldade para fazer aquela luta com o Shaku? O que é que você assim? Sua avaliação daquela sua luta? O que, é que você pode dizer assim? Bom, minha avaliação primeiro para começar, ele não bateu o peso, já tava numa vantagem na minha frente, mas a luta em si eu perdi, meu atleta conseguiu fazer uma estratégia melhor do que a minha, né? No esporte, ninguém quer perder. Eu não quero perder, eu fiquei com ódio porque eu perdi aquela luta, mas infelizmente meu adversário fez uma estratégia melhor, estava melhor preparado do que eu e te teve os méritos dele de sair vitorioso, mas realmente eu perdi aquela luta. Quando a gente perde, como foi com contra o Valdez. uma luta que eu praticamente espanquei meu adversário. Sim. Acabou a luta, todo mundo já esperando minha mão ser erguida, levantar a mão do cara. Aí é, é aí é diferente. Mas quando você perde mesmo, tem que saber pôr a cabeça no lugar, continuar treinando firme e forte para na próxima vir melhor e surpreender o adversário. E qual foi a sua maior dificuldade assim, enfrentar ele? A, a dificuldade que você maior que você sentiu em enfrentar Chaco assim, uma coisa que expôs esse cara me pegou nisso aqui? Eu podia estar. Tá... Não, praticamente. Minha estratégia não funcionou diante da dele. Foi realmente isso. Eu bolei uma estratégia que na hora não conseguiu render, não saiu bem, e ele conseguiu fazer uma estratégia que me anulou e fez a dele se impor. Mas eu senti que em um momento ali você queria partir para cima, você queria mudar aquela estratégia ali, já queria. É... Eu então é, exa é exatamente isso. Você tenta uma coisa, mas só que o seu adversário também treinou, se dedicou anular os seus passos, né? Então foi isso que aconteceu. Ele conseguiu me anular e impor o jogo dele da forma que ele treinou e conseguiu sair vitorioso na luta. Certo, tranquilo. Tá respondido. <laughs> Mas ele pagou, pagou não no, no bateu o peso, deixou um dinheirinho lá, né? É. <laughs> peraí, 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 Me ajude aí nisso. Ajude o tiozão, que eu tô aprendendo. É, ele vai falar. Se aí, o fala cara aí. não bate o peso, tem multa, tem, é isso? Tem, tem que pagar uma multa. Uma é grande pra... essa multa? E essa multa vai para o adversário, é? Vai. Ah, rapaz, aí, ah, ó. Isso aí eu não sabia, isso, não. não. Agora... De quanto é, Robson? <laughs> bença, bença, seu Robson. <laughs> não é muita coisa, não. <laughs> Ser, Ser, ah? Ser dígito, Não, não é, é muita coisa, digito. não. Ô, Robson... Não pode falar, de... é segredo, é, ah? Robson, é segredo. Não, não é segredo, mas eu não gosto muito de, de falar. Ei, ah, então beleza. Né? É. Ah, <laughs> o leão vem atrás. É. E óbvio, <laughs> lá, lá você já recebe descontado do imposto de. Ah, então. coisa lá é americana. Aqui você ainda tem como esconder, mas lá não, lá já vem descontado da fonte. <laughs> o ah, leão lá fala inglês, porra. Rapidinho. O é leão de lá é inteligente. É, pois é. O, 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 o Mike Tyson tá... tá... tem, tem uma frase conhecida que ele fala: depois do primeiro murro. Acaba toda a estratégia. <laughs> isso é verdade ou você vai vou, vou segurar? Como é que é? Isso? Não, não. Se você treinar direito, bem, ou a, todo atleta escuta seu técnico, escuta o Porque tá o tempo todo ali, faça isso, fala assim, vamos fazer assim. Não tem como você não fazer. Só que na hora que você vai fazer, seu adversário também às vezes viu vida seu, soube de alguma coisa. Aí faz um jogo para anular o seu jogo. Então foi isso que aconteceu. Mas o seu card é de muito, muito um número muito maior de vitórias e somente duas derrotas. Duas derrotas. Quantas vitórias? 17. E qual seu, o qual, no ranking você está em que lugar agora, por exemplo? São vários ranks. Tem ranking que, rank que eu estou em terceiro, tem ranking que eu estou em segundo. São cinco organizações. Então cada um tem o seu ranking próprio. Hum. Mas Unifica? É... Unifica. Você pode fazer uma luta valendo uns cinco cinturões, que é luta de unificação. Hum. Qual foi o maior lutador que você já viu na vida? O maior? É, é é né? Manny Pacquiao e Floyd Mayweather. Você ter... viu? Bateu Eu... um papo com minha... os caras? Não, não. Minha primeira luta no boxe profissional foi em um evento de Manny Pacquiao. O moleque sabe bater? Aquele dali era monstro. <laughs> é, é, é. Deixa eu fazer uma pequena pausa aqui para poder... É, era isso é, que eu a você. Não, para poder chamar a rapaziada. Pô, velho, se vocês estão valorizando aí esse, esse corre aqui do Cast aqui, hoje aqui, eu e meu co-host aqui, o Pedro Valente aqui, é, se vocês estão curtindo, gente, essa proposta aqui, não deixem de dar like, não deixem de fortalecer, se inscrevam no canal, façam tudo isso, porque é assim que você vai é, informar para o algoritmo que a gente está fazendo um trabalho legal. E é importante você fazer isso porque quando você apoiar o Baia Cash nesse sentido, fizer, der o like, tá, essa coisa toda, você não vai apoiar somente o nosso programa, você vai apoiar essa história linda desse cara que tá aqui com a gente, de tanta gente maravilhosa que já passou por aqui. E é muito importante que o audiovisual e a internet hoje possa comunicar isso de uma forma tão é, eficiente, que possa chegar no celular de cada jovem desse que está na periferia, que pode ter como referência um cara com uma história como essa aqui. E, e a gente, nesse sentido, fazer um trabalho legal para a sociedade, dá uma entrega legal para a sociedade. Então, você pode ajudar nisso. É, então, se inscreva no canal, ativa o sino, compartilha, dá like, faz esses todo porque isso é muito importante para o crescimento do canal. E a gente já agradece, porque a gente sabe o quanto é um desafio ainda fazer podcast no Nordeste, mas a gente, ao mesmo tempo, também tem um feedback muito legal de que a gente aqui no BaiaCast tá com certeza, também... tá igual aqui a Robson, quem está no meio de uma elite também. O BaiaCast está no meio de uma elite, não está não, Pedro? tá pronto pronto então fala aí para todo mundo ouvir não porque a gente agora quem lembrou aqui foi o bacural web rádio né que a gente hum. também agora tem um clube de membros se alguém quiser dar Fazer uma contribuição mensalmente. Sim, sim, a gente sim. tem lá todos os planos da pessoa que quiser fazer essa contribuição. Aí tem né várias categorias. A pessoa vai lá no canal da gente, quer ser membro. E aí apoia a gente. A gente tem, tem várias... Com isso ele ganha várias vantagens, né? Pra, é, sendo membro da, do canal do, do BiaCast. E né? a gente, hoje em dia, é, assina tanta coisa, tanta porcaria. Na é, verdade, é. assim, assina normal, né? Porque hoje em dia a gente tem acesso a 300 é, plataformas de, de streaming e tudo mais. Então... Vale a pena você apoiar o, o Bahia Cash. É, como o meu host, meu comandante <laughs> falou aqui, é, é apoiar não apenas esse projeto, mas... Várias, é, vários outros, outros, corres de muitas e muitas pessoas que passam por aqui, e não só isso, nossa equipe toda que tá aqui é um trabalho monstro, então a gente agradece. E se você não tá gostando, você dá o dislike que o, o nosso, o nosso algoritmo, gente manda a Robson Conceição lá conversar com você, exatamente, é isso que quer dizer muito é. bem. Robson vai ter uma conversa com você se você der um dislike. Mas você pode dar o dislike, sem problema nenhum. Inclusive, isso que vocês estão falando, hoje eu estava vendo uma reportagem de um ex-Big Brother que entrou no, naquele negócio de ver os pés e ele tirou no mês 600 mil reais Ixi. só para a galera ver o pé dele. Né? É. Então, gente, é aqui você vai ver muito mais. Vai ver. Né? Bom, muito mais barato, vai ver muito, muito mais coisas. Com e, nosso mu e muito lindo. mais informações, né? Aê, muito bem. E nosso... Tá contratado. Billy vai fazer o um... futuro campeão mundial de boxe. Billy, por exemplo, vai fazer um ensaio sensual usando só a camisa ah. do Bahia. Aí, só rapaz, a camisa rapaz, do, do acabaram Bahia. De rapaz, <laughs> acabaram de desassinar, rapaz. Acabaram de desassinar com essa informação. Ia ficar lindo, né, Billy, fazer um ensaio sensual só com a camisa do Bahia. É. Né? fica lindo mesmo. Bahia já é. Bahia é sensual demais. Exatamente. Oh, <laughs> Deixa eu te fazer uma pergunta, Robson. É, você falou sobre essa relação, né? Com, com o técnico. Existe, existem momentos em que tipo assim você não concorda com o técnico e, e isso gera uma certa um certo atrito e algum momento que você tipo assim no ringue porque pô, tudo bem o cara tá ali falando mas quem tá tomando porrada ali oh. é você né tomando porrada e dando porrada mas tipo assim é, é você ali dentro junto com o cara não tem horas porque eu já ouvi falar por exemplo é, quando o piloto de Fórmula 1 tá recebendo ordem pelo rádio que então, uma hora o cara fala assim, para de falar meu irmão comigo eu tô, eu tô aqui no desespero, ah o cara ultrapassa, ultrapassa é fácil, é fácil, hum. se fosse já tinha ultrapassado pô, cala a boca, hum. né? então assim tem momentos que você não concorda e que você simplesmente vai pelo seu instinto? Às vezes eu vou pelo meu instinto, mas só que a maioria das vezes eu cumpro tudo que foi planejado, tipo teve uma luta minha que eu tomei um golpe aqui bem aqui em cima da cabeça, aí eu peguei tomei uma queda, caí, esperei a contagem direitinho e os técnicos da hora de baixo, outro técnico também, o filho dele, e mais um, um pessoal gritando, movimenta, movimenta! Tipo que era para eu movimentar, pra recuperar, para poder voltar de novo. Só que nessa hora eu não quis movimentar. Eu Você continuei. quis bater. Descontaram meu porrada. Mas deu certo. Deu certo, ganhei a luta, né? Eu fui pra cima, fui pra cima. De depois de muito grito, que ele tava cá embaixo gritando, aí eu comecei a ir pra trás. Mas hum. antes disso, eu fui descontar meu porrada. E o técnico, e o técnico, depois o técnico. Depois deck, então... de ah, mas você é timoso. <laughs> <laughs> Tô gritando pra você ir pra trás pra recuperar. Você tá indo pra cima, tá indo pra cima, mas. Deu tudo certo, ganhei a luta, é o que importa. E essa relação, rapaz, com, com o adversário, né? Eu acho isso muito curioso: que, pô, o cara tá ali dentro. Você tem que bater no cara, o cara tem que bater em você. <laughs> Aí muitas vezes os caras se conhecem, né? E tudo mais, assim. e Mas eu fico tendo a impressão porque quando os caras. Vão se cumprimentar, ainda tá aquele negócio assim: um olha pro outro com raiva, dá um antes né Antes da luta, é antes mesmo. da luta, assim, ali no ringue mesmo. E quando termina os caras se abraçam, não sei o quê, rapaz, como é, como é esse sentimento assim? A gente já passa por isso, não treino, né? Que a gente tá aqui com um amigo brincando, resenhando, um alugando o outro tal. Daqui tá, a pouco bota os dois no ringue. Aí troca a porrada lá, depois tá brincando, tá resenhando de novo. Então a luta é praticamente isso, né? Antes da luta, alguns adversários, eu falo antes e tal, mas só que alguns não. É só depois da luta mesmo, cumprimento, do parabéns, agradeço pela boa luta que tivemos. Mas é uma coisa que já funciona normal. Entra aqui. Que louco. Você sabia que no. Você, você tem raiva de algum lutador assim que você Eu quero pegar esse cara que eu não gosto dele mesmo. Já aconteceu isso? Raiva, agora eu tenho só duas cavaldês. Hum. E fui o um mexicano que eu bati e deram a vitória a ele. Porque hum. antes disso ele foi pego no doping duas vezes antes de lutar comigo. Eu lutei com ele, ganhei e deram a vitória a ele. E esse. Eu Você tenho quer raiva. derrubar? É uma coisa que não é nem culpa do cara, mas eu tenho raiva. <risos> <risos> eu sei que não é culpa dele, mas mesmo assim eu tenho raiva. <laughs> É bom você guardar essa raiva é, para é, né? É. Quando eu pegar, ele a porrada vai ser dobrada. Ixi, Maria. Mas a, mas a raiva ajuda, porque falam que a raiva normalmente não ajuda, né? Nessa depende, zona. depende, depende do momento, porque às vezes você tá lutando, você toma um, um golpe, você vai querer descontar com raiva, não tá com a mente boa, Aí você toma outro por cima, cai. Já, já foi? Já foi. Boa luta. Aí você tem que manter a calma para saber usá-la no momento certo. E tem um. Isso é verdade que, tipo assim, é, se você cai na, na, na lá, você tem que esperar os 8 segundos, 8 não, segundos. Pode, não pode levantar logo, porque você pode cair de novo, isso é com verdade? Com certeza. A porrada que eu tomei, se eu levanto de vez, com certeza eu ia cair de novo, porque foi uma porrada muito forte aqui pela fonte da. Na cabeça, bateu, eu caí de costas, assim, dobrado por cima das dessa... <laughs> Aí foi a primeira queda, a primeira e tomara que seja a última. Que eu sei, porque a parada é ruim demais, é. Mas você, você vê o mundo girar, velho. Gira tudo. É, caí, continuei lá, ajoelhado, o mundo girando. Quando deu sete para oito, eu levantei. Aí que eu teria que movimentar pra recuperar, mas não quis saber de nada, fui pra cima. <laughs> e vem cá, Robson, depois da luta, né? Você ainda tem alguma sensação assim, quando você é uma luta difícil, que você é, foi uma luta longa e que você tomou porrada? É, aquilo dali quando você vai dormir, no dia seguinte, você tá zero? Ou você ainda tem algumas sensações assim, umas tonturas, umas coisas assim? Como é isso? Tontura não, mais dores o corpo praticamente todo. Você sai é moído, mundo. né, velho? Cabeça, por aqui assim os braços, mas tontura, graças a Deus ainda não. Entendi. E, e vem cá. <laughs> Outra... Cabeça aí, Ainda pai. não, não vai ter, não, rapaz. Não sei, Você bate não, mais do que apanha. <laughs> Deixa eu lhe perguntar uma coisa pra gente valorizar aqui a interação que tá rolando também aqui. É, quantos nocautes? Eu tenho, dei nove nocautes. Porra, é muito, velho. Você bateu doendo uns cara? Porra de <laughs> vamos, vamos Pedro valorizar aqui a interação aqui. Claro, vamos lá, vamos lá. É, Bacurá Web Rádio. eu gostaria de perguntar, levando em conta que antigamente a galera era atleta de ofício na tora, o que ele pensa do futuro uma vez que a sua carreira é um lance que começou difícil? O que, é que você pensa do futuro? Você está otimista com a sua carreira? É, nada nunca é fácil, né? Então, sempre tem sua dificuldade, tem que saber que há essa dificuldade, né? Pôr a mente no lugar, seguir determinado, seguir focado, planejar um futuro também, porque vida de atleta é passageira, tudo é rápido. Se, não, se o cara não se programar, não saber fazer um, um futuro da forma correta, tudo certinho, é uma coisa que você vai ter que não vai ter. Não tem sucesso, né? Você fazer uma coisa. Tipo, vai tudo embora. Vai tudo embora, mesmo que você não tiver feito, né? Assim como eu vejo muitos atletas que podiam estar hoje no topo e não estão por... deixar a ambição, às vezes ambição, não saber fazer a coisa da, da forma correta, da forma certa. Porque o esporte é passageiro. Se você não soubesse dedicar a fazer uma coisa correta para ter um, um futuro tranquilo. Então não vale a pena você ter feito tudo que você fez. Mas você já tinha essa noção desde sempre, que a vida te ensinou? Porque desde às vezes. Início. Porque às vezes o que, só, o que acontece muito com a gente, Pedro, que a gente comentou antes de chegar, é que a gente vem de famílias humildes, onde nem sempre a gente tem, né, assim, um pai e uma mãe que teve. Olha, ah, você vai organizar suas contas assim, você vai planejar. Você nisso. Você sempre se pensou eu, assim. Se eu recebia 100 reais, eu gastava 20 e guardava 80, <laughs> Você já tinha isso? Já tinha isso, desde. Até <laughs> é... porque. Eu já trabalhava com minha avó de feira, já vendi picolé, já vendi água de sinaleira, já carreguei compra, já fiz muito. Antes de ser atleta, já Isso com quantos com... anos, Robson? 13 anos, já fazia tudo isso, uhum. com 13 anos. Comecei a treinar boxe, aí dos 13 aos 16, era treino, escola e trabalho, treino, escola e trabalho. A partir de 2007 que eu fui para São Paulo, que foi somente treino. Então, já vem me programando desde muito antes. Pô, cara, isso é muito legal porque você é uma referência nisso também, né? Assim, isso é importante, assim, porque normalmente a gente é, veja. Geralmente, artista também rola muito isso. Aqui na Bahia rola muito. Ah, a galera de pagode. Aí o cara compra logo um golfe. Um carro, um carro, um carro. <laughs> compra logo um golfe, aí aquele golfe um carro, verde carro. é, é na brincadeira Você não viu agora, é, hoje, saiu, não sei se a galera viu aí também a história de do Ice. É, exatamente. Vocês viram a. Ah. Qual foi? Porra, bicho. é um cara, não sei se você hum. conhece, do, do Instagram que chegou a ter 5 milhões de seguidores daqui. Aí o Instagram derrubou a conta derrubou. dele. Hum. É porque violou as regras e tal. E ele nunca mais conseguiu recuperar. Só que quando ele chegou a 5 milhões, pô, ele tinha contrato com uma zorra, muita coisa, muito dinheiro rolando e tal. Ele comprou uma, uma, uma casa, uma casa, casa bacana, comprou um carrão é, bacana, claro. e aí veio esse revés. E aí, o que, é que aconteceu? Ele, na esperança de que ia recuperar, continuou mantendo o padrão. Hum. E ainda pegou dinheiro na mão de a Bateu e o aí ele... do carro do ele consertou 200 mil reais, bateu o carro do amigo também. Bateu o carro do amigo, só loucura. Aí ele, aí ele foi hoje. Pra... Aí falando uma história triste, né? Hum. Que ele foi fazer um vídeo, fez um vídeo hoje, todos os portais hoje botaram esse vídeo. Ele dizendo o terror que ele tá passando, porque ele tá devendo é, por conta da casa, ele tá devendo o carro, ele tá devendo a Jota. Ah. E ele disse: Eu trabalho com humor e eu não tô conseguindo fazer mais vida, velho, porque eu tô com a cabeça. Sim. Então cansado, pô. É, é a coisa de, de assim é importante, né, velho? A gente ser previdente mesmo e você ter esse, dar esse exemplo para meninada que com vem certeza. aí é importante. E assim, Robson, porque é, a gente é, tem na história dos, dos atletas do Brasil e dos artistas também muitas histórias assim como essa, né, que o cara de um tempo em que não se organiza, o cara não tinha como organizar, mas aí o tempo foi passando, hoje já não é a mesma realidade, por exemplo, de Garrincha, né? A gente não, a gente não vive mais a realidade de Garrincha, assim, que, tipo, era um gênio, mas que, tipo, tinha uma vida toda desorganizada, toda pepinada. Então, a gente tem, às vezes, como no seu caso, você já tinha essa referência, mas, por exemplo, o que eu quero perguntar é, essa empresa que hoje é a top ranking, né, americana, ela, de alguma forma, ela oferece alguma assessoria para você nesse sentido, de organizar a vida, de Não. apoio financeiro? Nada disso. Você mesmo que já tem essa coisa. É, legal isso. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Rapaz, é, a luta de um Whindersson Nunes com Popó, meu irmão, quando eu vi, eu, eu acompanho o cara, aí vi ele. Treinando forte. Na verdade, ele já treinava forte boxe. Antes né? sempre gostou, treinava e tal, não sei o quê. E Popó é um cara de quantos anos? Hoje, mais ou menos? Deve ter uns 45, 46. E aposentado, né? Não, não luta mais. Eu, eu fiquei assim pensando, porra, será que o cara tem chance de ganhar? Você achava que tinha alguma chance? Não, não. Porque Popó também não para, ele tá treinando sempre. Sempre, treinando forte, treinando no Pará com o Ulisses Pereira, treina aqui em Salvador com os irmãos dele. Então, é atleta, né? Treina, não treina nenhum nível mais que treinava antes, mas mantém a forma a física e quem sabe sabe sempre. E o cara apanhou? Não, foi não apanhou mais porque não podia nocautear. Era só uma apresentação mesmo. não podia nocautear. Ah, não? Não, tanto que a luta terminou o empate. <laughs> Mas é que foi sacanagem. <laughs> Se você pegar o Windows, você dá um spawn nele também? Com certeza. É. É. Com certeza. Agora, Robson, me disseram uma coisa que eu não acreditei. Dizem que você, atletas do seu nível, tem gente que na rua que te olha. Tipo, encara assim, vem, irmão, pra você ver. Isso é verdade, viu? Tem gente que você olha assim, porra, velho, isso é Não, não. Depois eu, depois eu comecei a treinar boxe, eu passo distante de confusão, de problemas na rua. Antes disso. Mas você é... tem uns olhares assim que o cara fala, tipo, venha que eu te derrubo tal. Não, não. Assim. não. <laughs> Não é todo mundo não, que é doido não, que nem você, não, Billy. É que Billy tá um. assina, não, é. Ah. tem umas ondas assim, não é não, Venha, venha, venha que eu vou derrubar você. Tem -me <laughs> me livre, Billy mano. tem umas ondas assim. Ele já tem poucos dentes. <laughs> Mas, rapaz. Imagine, rapaz. E aí, Brabo, olha só. É... Ele... O pessoal tava falando aí, desculpa. Tipo... E planejamento da. Eu Amiga... me <laughs> Passou, papô. É... Você tá com quantos anos? 34 você já pensa já tem em sua cabeça o momento que você quer parar de em que momento se você for parar você quer parar assim, tipo campeão mundial como é que você quer como é que você pensa em terminar a sua carreira assim bom minha meta eu pretendo lutar mais dois anos até 36 não pretendo passar disso é quero lutar o cinturão mundial esse ano que eu possa lutar e fazer mais umas duas defesas. e aí sim eu possa ter uma vida mais tranquila. E o que é que você pensa pro seu futuro depois disso? Você aposentou? Vai fazer o quê? Vai treinar a gente? 100%. Vou abrir uma academiazinha, curtir mais minha família que eu não tive essa oportunidade, né, de estar 100% com minhas filhas, 100% com minha família. Então, abrir um projeto social, né, para dar oportunidade a jovens, a assim, ser como motivo a oportunidade de passar de projeto social. E poder dar, dar aula também, né? Porque boxe é a minha vida. Eu tenho tudo o que eu tenho hoje. Foi graças ao boxe. Então jamais eu abandonarei o boxe. Maravilha. É, Vamos lá, então. Antes de chegar nas perguntas, eu só vou contar uma, uma curiosidade aqui também. Eu, eu, desde muito novo, sempre joguei tênis, né? E, assim, competia mais competição amadora, né? E tal. Nunca. Não, não tinha talento para ser para ser profissional nem nada disso aí um belo dia é, um eu tive uma reunião de trabalho com o Popó, porque é, da agência de publicidade e foi na casa dele E na casa dele tinha uma quadra de tênis aí eu falei pô que massa você tem uma quadra de tênis aí ele você joga eu falei rapaz jogo aí ele então joga comigo ó que maluquice <laughs> da porra eu falei bora eu tava, né, não tava com tênis para jogar tênis e tal. Ele jogou de chinelo, <laughs> assim, tu escurecimento. Mas, rapaz, você vê o que é. Aí foi o que eu percebi o que é a alma do competidor profissional. Eles têm uma coisa que é diferente de qualquer outro. Porque eu tinha técnica, teoricamente, eu tinha tudo para ganhar de Popó. Popó jogando totalmente, assim, de forma aleatória. Mas, rapaz, o cara levou a sério aquela, <laughs> aquela, aquele jogo assim que era pra ser um negócio. O cara jogou. Brincadeira. Meu amigo, o cara jogou com. Tanto sangue no olho, com o cagão de mim. <laughs> eu falei, rapaz. Você perdeu a partir de tênis velho. popó. Perdeu de propósito, aí pra apanhar, dormir. Perdi. Perdi, perdi de popopósito. É, rapaz, porra, foi velho. um negócio assim que eu fiquei impressionado. Porque... Perdi de popó, não tem. Velho. Ah, mas eu posso dizer que eu perdi de popó, né? <laughs> é de popó, velho. Uma coisa eu perdi de não você, é Serginho. <laughs> e agora é engraçado. Tênis eu não vou, não. Não vai, não, né? Não. Agora, quando a gente for mergulhando na barra, aí você vai ver. Ah, ó. sem Maria, é. Aí vai. Tá Estou marcando já, viu? Tá, vamos lá. É. Vamos às perguntas? Vamos lá. Vamos valorizar a interação aqui. Nosso grande Priciado, além de apoiador do, do nosso Cast, está sempre participando aqui. Salve, Cast, Robson, você já enfrentou situação de racismo em alguma competição? Graças a Deus, não, né? Até porque a maioria do atleta de boxe é negro são negros então é, um, é e também o boxe é um local que não aceitamos isso né então graças a Deus não participei. é por algum conjunto de razões talvez pelo histórico aí né a gente talvez o boxe não é realmente assim um esporte onde a gente vê muitas denúncias nesse sentido né não, não é? porque a maioria é. dos atletas são negros né? então não tem como isso acontecer e você diria que tem alguma, alguma razão para isso acontecer de, de ter mais negros no boxe do que brancos eu acho que o é, boxe é mais um, um esporte tipo de favelado. Porque os, os caras procuram mais o boxe, a maioria, pelo menos eu. Procurei para brigar na rua. Então foi uma grande ferramenta brigar na rua. Eu comecei a treinar boxe, e é mais só que graças a Deus tive um técnico me orientou de uma maneira correta e hoje eu sou quem eu sou. Maravilha. Você, você era um cara que. Costumava entrar em confusão, né? Mais novo, né? Entendi. Você ia pra corda mesmo e trocava murro com a galera mesmo? Não, brigava no bairro. Na, no carnaval, bairro. quem era famoso era meu tio, Roberto. Ah, sim. E na escola? Murro. E como é que era na escola? Na escola eu não pegava fila pra merendar. <laughs> Tudo. Você era da galera do fundo, pá! <laughs> aqueles caras, isso aí, velho. Sou Rapaz, milhão, cara, só... direto. Graças ó. a Deus ele não foi colega, é. viu, velho? Vale? Vamos a mais interação aí, Cabas? Vamos lá, Wilson Baldini Júnior, se não, não me enganei. Tem luta prevista para quando? Boa pergunta. Estou em conversa constante com a Top Rank, né? Tentando fazer uma luta agora em março ou provavelmente em abril. Já sabe quem é, não pode falar, né? Não, não sei quem é. Ah, tá. Mas vamos bater nele. Com certeza. <laughs> Vai lá, Cabas. Júnior Nero Robson, quem foi seu maior adversário na Bahia em sua época de campeonato regional? Porra. Na Bahia aqui teve vários, teve vários. Tinha um atleta que era de Camassari, que foi, era Rafael, da Academia Desafio. Tinha o Binho, o Marco e Senna, que era academia. Da academia que eu treino hoje, era da Champion. Eu não era da Champion ainda. Deixa eu ver, mais. Tinha, tinha vários atletas que estavam lutando sempre em competição. Uma sexta-feira eu ganhava, na outra ele ganhava, na outra eu ganhava. A gente estava nesse, nesse desembolo aí, lutando sempre. Mas, assim, hoje, nessa persp perspectiva profissional, aí você... Quanto tempo de uma luta para outra, por exemplo, assim? Hoje, uns quatro meses, cinco. O meu primeiro ano de boxe profissional, fiz cinco lutas em um ano, até porque não tem como. Boxe amador, todo final de semana você pode lutar, até Sim. todo dia dá pra lutar. Porque o treino é diferente, o estilo de. São só três rounds de três minutos, um amador. Profissional você pode chegar até 12, Então o treino é muito diferenciado, muito mais pesado. Então o corpo requer um tempo para descansar, apesar que eu não descanso, né? Geralmente, eu descanso três, quatro dias de... Um, de, de acabou a luta, três, quatro, acabou quatro a luta, dias. Acabou luta, cheguei em Salvador, descanso três, quatro dias. Já, pode... tô na, já tô na academia, já treinando. Mas nesses três, quatro dias, eu pode comer feijoada? Essa... Pode tudo. <laughs> é mesmo? <laughs> pode tudo. É aquele três dias de ouro. É, três dias que você pode tudo. <laughs> e aí, você tem que descansar, porque o treino é muito pesado, muito puxado. Você pode fazer 12 rounds. Então, hoje eu faço, no máximo, três lutas no ano. Então, uhum. tem um tempo. É um... É uma média boa. Uma média boa. Pronto. Eu queria saber, voltando mais pro começo, sua família sempre apoiou você a fazer o boxe? Quando você falou que ia fazer o boxe, sua família falou. Bom, que... no início, minha avó não queria me matricular, porque ela achava que o boxe era muito violento. Eu pedia, a fiquei uns, uns dois, três meses implorando, insistindo ela Eu brigava muito na rua antes disso. Depois que eu comecei a treinar boxe, eu parei. Aí, um certo tempo, muito depois, eu peguei cheguei nela assim. Minha avó. Lembra que a senhora não queria me colocar no boxe que achava que o boxe era muito violento? Aí eu falei, pois, pois então, o boxe não é violento. Eu que era violento antes de conhecer o boxe, porque o boxe mudou minha cabeça completamente. Depois que eu entrei na academia, nunca mais obriguei na rua. Então, não tem como um esporte desse ser violento. Se você treina para aquilo, para bater, se defender, então coisa que você já está consciente no que vai acontecer. Então, eu era violento antes de começar a treinar boxe. E, e você acha que essa filosofia. Ela é, ela é comum em todas as academias de da galera a galera apaziguar o coração do, do, do atleta? Ou tem academia que a galera mais puxa um pouco assim para o Pra coisa do. O tipo, cobra Kai? Tipo... Exatamente <laughs> isso que tava na minha cabeça, velho. Era isso que tava na minha ele cabeça. Não sabe nem do que, é que vocês estão falando, eu, aí, né? eu acho que não, Eu acho que não. Quando o cara tem um amor, uma paixão pelo ah. boxe, ele muda 100%. Muda Entendi. 100%. É, eu tô, o cobra Kai é do. do... O cara tem Kid, Kid. E, tá ligado? E... Ah, o cara tá ligado, cara. Ah, Pô, é você acha que ele só faz treinar, rapaz? <laughs> Qual é de vocês? É do... Ele assistiu um dos três dias que ele tem pra fazer alguma coisa. Quando você vê, por exemplo, aqueles filmes. É... Stallone, que é um clássico disso, aqueles é treinamentos ah, rock. tudo doido, né? Rock, Balboa. Tudo doido de carregar pedra, não sei o quê para babar. Aquilo é tudo, tudo fantasia, né? Fantasia. <laughs> Mas que é... a história é legal, é? É, o filme é bom, ótimo. É, né? Mas os treinos. <laughs> e, de carregar, você E quando você, vê, e quando você <laughs> vê os caras, por exemplo, em, em filme assim, como o Rocky, né, trocando murro, tal, é, como, se tivesse um, como se fosse um profissional, você vê muitos erros ali de, de, de posicionamento, de forma de bater. Bastante, é? bastante. mas... A, a, pra você é tudo estranho aquilo ali, né? É, mas eu nem, nem olho isso, eu vejo mais pela história a Entendi. história do filme, o contexto. Olha essas partes técnicas. Não. É porque eles dizem assim: que, que filmar luta é diferente de lutar. É, né? Porque tem um negócio de, de ângulo. É tudo ensaiado antes é. de esgolpe, faz Não, por exemplo, duas pessoas conversando. Quando a gente vê na novela, por exemplo, de duas pessoas conversando. A gente pensa que tá um olhando pra outra, né? Mas Não. tem um negócio de um olhar pro ombro, a outro olhar pro. É. Pra poder, na câmera, dar a impressão que elas estão é. olhando uma pra outra. Tem. Com luta também deve ser assim, né? 100%. Pornô também tem umas técnicas assim, por mais. Não! É, é mas tem, é sério. <laughs> Não, é sério! <risos> <risos> Não, é <risos> diferente. <risos> o que eu tô querendo dizer é que a técnica de filmagem. Da, da, é diferente porque. É diferente de você fazer, entendeu? Na, na real. Mas você porque, quer dizer que não. Pornô... tem uma angulação diferente pra você poder aparecer. Dizer, você quer é, dizer que, pô... que no pornô, então, aquilo tudo é mentira. Eu acho que era a verdade. Não, não é. Não, eu tô dizendo assim, que do mesmo jeito que quando vai filmar luta, ou quando vai filmar uma batalha, um, um tiro de canhão, uma explosão. Tem, uma tem técnica. as técnicas específicas para filmar aquilo, pra aquilo ali. É, Parecer que é real, tá, essa coisa toda. Que é diferente da vida real, sacou? Entendi. Tipo Mas assim, não acaba com a minha na... fantasia, não. É. Eu, eu acho exemplo, que é verdade. Aquilo. Por exemplo, se eu der um murro em Billy, na vida real, é diferente é. da é. gente fazer a filmagem. Na hora que eu fizer a filmagem aqui, que eu for, quando, a gente, quando a gente encenar aqui que eu, que eu vou bater em Billy, aí a cabeça vai dizer, não, porque a câmera tem que estar no ponto. Então, você, quando você fizer isso, é bi, Billy vira Billy joga cara, pra lá. Entendeu? Se ele jogar ao contrário, eu tô É com um murro, disso né? que eu tô falando, pra ficar ah. claro. A Vamos. gente precisa chamar aqui, rapaz, um psicanalista para ver, porque um sempre cara. é ele dando porrada em Billy, viu? <laughs> não, bicho. Vai, ah, bicho. No dia que a coisa ficar séria aqui mesmo, a gente vai sair na mão, não vai, Billy? Porra, assim, minha e a gente, gente chama Robson. Eu uma luva de cara. <laughs> é, é, é. <laughs> Vamos a mais interação, Cabas? É, inclusive, é, dizer isso pro nosso convidado mais uma vez, que a quantidade de interações sempre é um é, sinal de prestígio, né? Do, do convidado, que é muito legal. Vamos lá. É, Samuca Oliver, Robson, você pratica algum esporte como lazer, além do boxe? Boa. Zero esporte, somente boxe mesmo. Vou botar você pra jogar uma bolinha. Perna de pau, velho. É legal a gente falar sobre isso, porque eu lembro é, do caso de um dançarino, um cara que dançava profissional, e minha esposa tava relatando esse caso, que ele, é, o treinamento para quem dança é X, certo? Aí ele foi inventar de jogar bola. Vixe. Aí ele, ele teve lá um rompimento de alguma porra lá. Ah. Porque é um outro nível. Ainda tem que é. se preocupar com isso, né? Ainda tem que se preocupar com isso. O né? condicionamento muscular. É, né? pra uma coisa. que... Movimento diferente, Exatamente. Tá acostumado a fazer. Né? Tem tudo isso. É, tem mais tempo, interação né? aí, Cabas. Pronto, Lilian Paula, a gente agradece mais uma vez, aí ele tá sempre. É... E aí já teve algum nocaute? Foram uma grande paixão. Ah. Eu, eu fui nocauteado, né? Minha esposa, Érica Matos, foi atleta também, a gente se bateu, um olhou pro outro, aí desde aquele momento pra cá já foi. Ela é que lutadora é... também? Foi. Hoje cuida da família, cuida de minhas duas filhas. A luta Jimmy. hoje é outra. A, é. Outra é outra. a luta hoje é com boleto? É! <laughs> E esse Boleto é um, é, um, é um oponente terrível, né, bicho? Porque e... todo mês ele vence. Né? É nocaute da série. <laughs> é nocaute da Gostei dessa mensagem, vou usar. Se fosse Muito daqueles bom. lutadores antigos, assim, você... Pra você fazer uma luta, quem você lutaria, assim? Dos clássicos. Além de Tyson, lógico, né? <risos> <risos> Tyson é barriga. é barriga. Deixa eu ver. Eu queria dar um pau em também. Eu, eu, como atleta, não rejeito o adversário, ah, né, velho? O que viesse de lá pra cá, eu estaria sempre assim, que separado. Você se inspira mais assim que você teria prazer assim fazer uma... É, tem um cara que você se inspira, por exemplo. É... Tem algum lutador de boxe que tá, você se inspira? O mas, meu é, Demene Paquial. Ah, você já são... de uma geração, mas... é geração é. E lutaria. Não viu o Shugalei Rei Leonardo lutando, por <laughs> exemplo? Ou o próprio Mohamed, né? Mohamed, é. É. Você alguma vez já pensou, em, não sei se você perguntou isso no início, mas você já pensou em partir para dentro de um MMA, alguma coisa assim? Já, já, pergunto já perguntou, atenção. né? O cara chega atrasado, faz perguntas. <laughs> ah, mas você diga só, só não, sim ou não, não, depois eu vou assistir o não, podcast. Não. não, né? É isso. Ó, <laughs> Robson, velho, a gente tá, se assim, muito feliz, cara. Primeiro de uma coisa, se eu lhe dizer aqui, é muito massa quando a gente vê pessoas verdadeiras, né, cara? É tão massa isso, cara. Você é um cara verdadeiro assim. E sendo tudo isso que você é que você conquistou, não só para você, mas para as pessoas que estão à sua volta, a família, como você falou, né? Que você falou uma coisa que eu achei muito legal várias vezes que é cuidar da família, dar uma oportunidade, né? Melhor, porque a gente normalmente a gente, os pais pensam isso, né? Sempre. Dar uma, uma condição melhor do que a que a gente teve é, por circunstâncias da vida. E mais do que isso, o, o alcance social que o seu trabalho tem, né? Então essa dedicação que você tem realmente é algo assim que realmente motiva e eu falo isso de coração aberto motiva muito a gente a continuar fazendo o que a gente está fazendo aqui porque a gente tem tanto exemplo de tanta coisa ruim hoje acontecendo né tantos exemplos assim de, de comportamentos né que não são legais que, que influenciam as pessoas a fazer coisas negativas e você esse exemplo né é, de tudo que você conquistou que ainda pode conquistar mais com fé em Deus vai com conquistar certeza. É realmente uma satisfação para a gente aqui, né? Motiva muito a gente a continuar fazendo aqui o trabalho que a gente vem fazendo aqui no podcast, viu? Então, por isso, eu quero agradecer a sua presença aqui, sua simpatia, é, o prestígio que você. que ficou claro aí com a interação da galera. E dizer para você que quando você <laughs> conquistar aí o próximo. Volta aqui, com... Volta aqui com o cinturão. Volta aqui com o cinturão. que queria dizer que a, o desafio estava aceito, alguma coisa assim? <laughs> isso, isso, ele tá com medo que eu falei que eu vou dar umas porradas <laughs> nele. Mas você falou uma coisa certa, viu, Serginho? É a questão de quando existe um ícone em alguma área que a gente admira, às vezes, pelo esporte ou pela arte, né? É, às vezes a pessoa não acompanha aquela admiração. O pessoal, né? Então, assim, de gente que, pô, é brilhante no, no seu ofício, mas como pessoa não é brilhante, não é, não é admirável, não é exemplo, né? E, e isso eu, eu sinto muito quando eu vejo, porque para uma criança, para um jovem, ele não consegue dissociar uma coisa da outra. Então, a admiração vai no pacote completo, né? Então, quando tem um cara como, como o Robson que é, né? Só essa questão mesmo da, da, é, de você ter uma consciência com, com é, é financeira, né? o cuidado com a família, como ele disse, tudo isso vai dentro do pacote. Isso é muito legal. Então, eu acho que você devia, sempre que puder, se comunicar, falar sobre isso, porque inspira quem gosta de você né? e, e, e leva bons, bons exemplos para frente. Gosta Parabéns. Quem quem não gosta. Quem é que não gosta, rapaz? É, nós como atleta, né? E pessoas também acho que tem... são reconhecidas. Lutamos para ser reconhecido, para ter um carinho, ter um apoio, ter essa energia maravilhosa que o público passa para gente, né? Quando conquistamos, porque vamos tratar a pessoa mal? Não vamos tirar uma foto? Não vamos dar um bom dia, uma boa tarde, um abraço? Se lutamos para ter esse reconhecimento, como quando conquistamos, não vamos dar o carinho, a retribuição? Esse é, é um grande é, tipo para ser campeão olímpico. É, a torcida no Rio de Janeiro foi uma grande ferramenta para que eu me tornasse campeão olímpico. Aí, depois que eu me tornei campeão olímpico, a maioria dos atletas, quando subiu no pódio, chorou. Aí, várias pessoas me perguntou Robson, por que você não chorou quando você subiu no pódio? que a maioria dos atletas, quando cantou o hino, chorou. Eu peguei e falei, rapaz, eu acho que eu já não tinha mais lágrimas para chorar. porque quê? Quando você chega na vila, você recebe várias cartas do país inteiro, de criança de 7, 8 anos. Então, eu recebi várias cartas de crianças dizendo que acreditavam em mim, que confiava em mim, desenho no pódio. Eu, como campeão olímpico, tenho todas as cartas guardadas em casa. Então, nesse momento, eu estava sozinho dentro de um quarto. Chorei litros, então... essa Foi a minha maior motivação até do que ter conquistado a medalha olímpica. Então, muitas pessoas não sabem disso, então... Não tem como hoje eu não tratar as pessoas educadamente, tratar as pessoas bem, com carinho. Eu lutei, ba... lutei muito para ser reconhecido, pra ter esse carinho, porque hoje vai ser diferente. Que maravilha. Então, não bom, meu Deus vai lhe abençoar muito mais por causa disso, né massa? Maravilhoso. Eu, eu, eu posso... Eu tenho direito a só mais uma pergunta? Pode, o que você quiser. Você, você se importa? Você pode falar o que você quiser. <laughs> Ô, Robson, a sensação, meu irmão, de você ganhar a medalha, no momento em que você ali, pum, Descobriu, acabou a luta. Você sabe que você ganhou. Né? Qual é essa sensação? Eu queria que você descrevesse essa sensação, porque é uma luta né, que deve passar um filme isso, na sua cabeça, assim, na velocidade isso. da luz, né? Exatamente, isso é um filme de todo o sacrifício, as coisas que você teve que abdicar, toda a dificuldade que você passou por isso. Então, aquele momento ali é essa reflexão, aquele filme passando. Mas eu, antes das Olimpíadas, já tinha certeza 100% de que eu seria campeão olímpico. Olha só. Já tinha certeza concreta, porque eu já participei de três edições de Jogos Olímpicos. As duas primeiras, eu lutei contra os donos da casa. A Primeira luta, China. Segunda luta, Inglaterra. Então, foram lutas difíceis. Lutei contra o público, contra o meu adversário, que foram donos da casa. Então, a partir do momento que foi sorteado... Foram três países que estavam concorrendo a sediar os Jogos Olímpicos. E Rio de Janeiro foi escolhido. Falei, agora eu estou em casa, eu vou ser campeão olímpico. Não tem como eu lutar contra o dono da casa, porque quem, tá, quem está em casa agora sou eu e eu vou ser campeão olímpico. Então, naquele momento, eu falei isso. Vim lutando, vim me desenvolvendo durante todas as competições, campeão Campeonato mundial, campeão sul-americano, vim me destacando, me destacando. Chegou nas Olimpíadas, 100% preparado, muito pronto, muito focado. Nas duas primeiras edições, eu tinha como um sonho participar de Jogos Olímpicos. Na terceira eu não tinha mais como um sonho. Eu tinha como uma meta conquistar um, um, uma medalha olímpica. Tanto que eu prometi para a minha primeira filha que o presente de aniversário dela seria a medalha olímpica. Então, graças a Deus, a minha equipe, minha família que estava presente, consegui conquistar a medalha olímpica, presentear minha filha e sair vitorioso em casa com aquela adrenalina incrível, que deu tudo certo. Que massa, bicho. <laughs> Maravilha, que História bacana de ouvir. Deus te abençoe mais ainda. É. Uma honra, cara. É, uma honra aqui é. pro Bahia Cast, viu? Valeu. Obrigado, É Uma de honra coração. mesmo. É, são essas coisas que eu fico feliz de ser convidado para. Para estar aqui com vocês, porque é cada história que a é. gente ouve, cada coisa bacana. Obrigado. E vamos pra cima. É, vamos para cima. Eu agora certo. também vou treinar, viu? Atenção, Dória. Tô chegando a sênior aí. Bahia, Bahia Cast tá convidada, fazendo um treino lá na chambre um Aceita o desafio, Sérgio ah, e Pedro. Não, nesse Pode... dia eu sou cameraman só. Sou, sou câmera. Eu vou filmar vocês bem. Oh, Billy vai. Tá aí, lá. a chance de vocês dois. Livre, vocês dois não. vão sair na mão. Já, mas tá num lugar. Adequado pra Tempo. isso. Que é. Aí é raiva acumulada. Aí ô, Robin, bater com você, você é. vai ser o seguinte: você vai ser o juiz, certo? Aí os caras, quando entrarem no clinch, você separa e eu sou cameraman. Pronto, ah. né? tá tudo certo. Agradecer nosso corroxo aqui, nosso Pedro Valente. Não importa que você chegou atrasado, porque a gente sabe que o seu coração tá aqui no Baia Porra, por meu irmão. Tava <laughs> agoniado pra eu não consegui chegar. Você sempre chega no horário, pô. É, né? Mas, né? pô, rapaz, hum, Sim, é. a gente com essa personalidade aqui. E eu cheguei depois. Então, peço desculpa a todo mundo que tá assistindo, que ah, eu cheguei depois. Tá mas é sempre um grande prazer. Obrigado. E você sabe que é recíproco, né? Ah, mesmo. Então vamos nessa. Esse aqui agora é a demais. Arthur Cardoso também, obrigado pelas colaborações aí. Pô, Cardoso, ele, ele ficou, inclusive, eu senti ele, viu, viu óbvio, eu senti ele que ele já, quando você chegou, ele já ficou mais com pose de... Ah, tá, tá, tá. de é. Botou peitoral Porra, assim. botou é. peitoral é. assim. Tamo tô... bem. bem. Volta a sua cabeça também, Suane Jorge Billy, muito obrigado. Jorge Billy vai terminar passando a agenda. Exatamente. E Mentira. nossos patrocinadores antes disso? Ah, nós passamos, falamos duas vezes, vamos falar de novo, fala aí. Ah, Nossa, com certeza. Falar de patrocinador, minha Opa. gente nunca é demais. São paios sabores que tá chegando aí. É, o, o Uber já está trazendo aqui os sanduíches. Opa! Olá, certo? E, e o ateliê do, do nosso. Original querido, ateliê. Original ateliê do nosso. Princeado. Princiado, querido, Prince Adam, que é outro lutador também, mas é. na música. Mas... Mande aí, Billy, por favor, essa agenda. Vamos lá, galera. É, Terça-feira, quarta-feira, né? Quarta-feira nós teremos Luiz. Chila Chilazi? é isso que é que é da Verde Vita sim né? o Luiz da Verde Vita vai estar aqui com a gente exatamente vai ter vai estar aqui aí que é uma coisa que é um assunto bem polêmico né que ele é sim, um defensor sim, sim. do cannabis medicinal é. né inclusive eu tava conversando com uma médica aqui né ela disse nossa eu mediquei minha mãe lá com com, o cannabis com vários casos e tal, vários várias casos coisas assim casos que a gente viu que foram muito bons, que estão ganhando a cena aí, e com certeza. E, e, e o Luiz ta... também tem um relato muito fantástico para trazer, que eu conheço a história dele, vai compartilhar com todo mundo aí do Baiacast. Fiquem ligados. Com certeza. É... e também na quinta-feira nós traremos finalmente Lucas de Fiore, vai estar tá aqui batendo um é. papo aqui com a gente. <laughs> o, o, o nosso nosso campeão é, entra já, já entrou com as músicas do Olodum, né? Aliás, sempre entra com a música do Lula, não é isso? O Exatamente. Então, com certeza, já deve ter entrado com a música de Lucas de Fiora, que vai estar aqui quinta-feira. Sexta-feira, a gente vai lá em Dória trocar é, <laughs> os sucos, Aquela né? trocação gostosa. Vivo, vamos, né? vamos. E aí, pô, vamos fazer a pesagem na quinta-feira pra ver se ele é vai ser baixo aí, viu, irmão? Tá aceitado o desafio, é Serginho? Demais, né? Vamos, vamos. Afinal ah, de contas, é, Billy, tá chegando o carnaval, né? Olha, é, né? Porque tem a corda aí de <laughs> é isso aí, rapaziada. A gente agradece a todo mundo, muita paz e muita luz. E a gente está de volta na terça-feira. Valeu, valeu, galera. Obrigado pela audiência.